Pegue uma garrafa de refrigerante e corte ao meio. Com os moldes do Papai Noel, que eu vou deixar lá no blog para vocês, passe para o EVA de cores correspondente. Em seguida, é só montar parte por parte igual um quebra-cabeça até montar completamente o rostinho do Papai Noel. Com uma caneta de ponta fina, desenhe o rostinho do Papai Noel. E em seguida, com um lápis vermelho, faça uma bochechinha bem rosadinha. Na metade da garrafa de Coca-Cola, cole o rosto do Papai Noel e na parte de trás, cole a blusa e, em seguida, as mãozinhas.